Aqui tudo tinha casa. Parece um Deus nos acuda, né? Que esperança que eu tenho pra frente? Olha que eu vou, nascido e criado aqui, olha. Eu lembro tudo que tinha. Tudo, tudo. Agora tá tudo lá, no meio da lama. A única coisa que eu consegui salvar foi minha avó e minha família, né?